Tramita na Câmara Municipal de São Paulo um projeto de lei, digamos assim, polêmico. Polêmico é o mínimo que eu posso dizer sobre esse PL. Bom, o projeto de lei é de autoria do vereador Fernando Holliday, um estreante não só na política, como no próprio Poder Legislativo. Holliday, quem conhece a história dele, é uma história bonita, uma história de superação. Ele começou a ficar conhecido pela participação nos movimentos de rua, mais notadamente nos movimentos pró-impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff. Pois bem, entrou na política, estreante, foi um dos vereadores mais bem votados do município de São Paulo. Acredito que ele é um jovem idealista e com bons propósitos, porém, o seu projeto de lei é data vênia, vereador, um absurdo em vários sentidos, e eu vou explicar por quê. Bem, projeto de lei é o projeto de lei 352/2019. Vocês podem procurar que existe, que já está disponibilizado na íntegra, o PL do Fernando Holliday. Ele se propõe a criar medidas de apoio à mulher gestante e também à preservação da vida. Até aí, né, artigo 1º, tudo bem, nota 10. Lembrando que a lei brasileira, ela autoriza o abortamento legal em 3 situações, em 3 hipóteses. E por que que eu falo abortamento, né, e não aborto? Porque aborto é o fruto do abortamento, né? É o resultado do abortamento. O abortamento é a prática de se abortar. E o aborto é o feto sem vida resultante do abortamento. Então, vou passar a usar essa palavra, porque é a palavra correta. Voltando, a lei brasileira autoriza abortamento em 3 hipóteses. Quando a gestação for resultante de estupro, quando a gravidez puser a vida da mãe em risco e quando o feto for anencéfalo e, portanto, sem condições de sobreviver fora do útero da mãe. Agora vamos às excentricidades do PL 352. Logo de cara, no seu artigo 2º, ele diz o seguinte: o município de São Paulo somente realizará o abortamento legal mediante a apresentação de um alvará judicial, ou seja, ele já impõe uma condição a um direito que já é líquido e certo, já é reconhecido, né? O direito ao abortamento nessas 3 hipóteses que eu já citei. Então, o PL torna-se um óbice, um dificultador, né, da realização desse direito. Ainda no parágrafo 1º desse artigo 2º do projeto de lei 352/2019, ele diz que a decisão do juiz, alvará do juiz, deverá ser submetida à Procuradoria Geral do município, para que os advogados públicos possam oferecer recurso no intuito de suspender ou cassar o alvará de abortamento. Vamos lembrar que o juiz, ele é soberano na análise das questões que são levadas até ele, e ele é soberano também para decidir sobre essas questões. Uma ordem judicial, uma sentença judicial, só pode ser revista por um grupo de juízes, não de procuradores, não de advogados. Portanto, submeter a decisão judicial, a decisão do Poder Judiciário, a procuradores, advogados, na verdade, do município, seria subverter a lógica do direito, vereador Fernando Holliday. Acho que o senhor foi mal assessorado aí na Câmara Municipal de São Paulo. Porque os absurdos desse PL se seguem. Pensemos na seguinte hipótese: depois de a mulher conseguir seu alvará de abortamento, depois de ela esperar que os procuradores entrem com recurso da decisão do juiz, suponhamos que a decisão inicial, ou seja, a autorização do abortamento, seja mantida. Imaginemos agora que depois de tanto tempo de espera, essa mulher em sofrimento, porque ela está em sofrimento, se ela está entre essas 3 hipóteses de abortamento legal, ela está, obviamente, em sofrimento, porque ou ela foi estuprada e está grávida do seu estuprador, do seu algoz, ou ela
corre risco de vida ou ela está carregando dentro de si um feto que não subsistirá, que não sobreviverá depois do parto. Bom, pensemos que essa mulher, depois de tanto tempo, essa mulher em sofrimento, depois de tanto tempo, tentando aí o seu alvará de abortamento legal, imaginemos que depois desse martírio jurídico, ela possa finalmente ser submetida ao aborto legal, conforme diz a Constituição. Certo? Ela vai submeter? Não, errado. O PL diz que, apesar dela ter em mãos esse alvará judicial, ela precisa aguardar pelo menos 15 dias para, e aí vem outra insensatez, mais uma insensatez, para se submeter obrigatoriamente, atentos à palavra, obrigatoriamente a atendimento psicológico, atendimento psicossocial, exames de imagem e som que demonstrem aí os sinais vitais do feto e demonstrações de técnicas de abortamento com explicações sobre atos de destruição, fatiamento e sucção do feto, tudo isso com vistas a dissuadi-la, ou seja, fazê-la desistir da ideia, da resolução do abortamento. Sinceramente, vereador, para uma mulher grávida, já em sofrimento, por essas razões que eu já elenquei, eu diria que essa maratona de procedimentos é, no mínimo, desumana. É uma verdadeira tortura psicológica. Agora, esperem que tem mais. O artigo 5º do PL 352, ele tem a ousadia de dizer, e eu vou ler ipsi literis, artigo 5º, obrigatoriamente, a gestante passará por atendimento religioso sempre que ela e seus pais expressarem qualquer forma de teísmo. Teísmo é religião, né? Religiosidade, fé. E aí eu me pergunto, como assim? O Estado é laico, mas vai ter que prover atendimento religioso às gestantes? É isso? Como assim? Toda mulher grávida será obrigada a ter atendimento religioso? Não é uma opção? A religiosidade tem que ser imposta? E se ela não quiser esse apoio religioso? Bom, o projeto de lei não fala em sanções, não fala em penalidades nessas hipóteses, né, de recusa, mas não deixa de ser surreal. Só que ainda tem mais. Eu vou ler agora o artigo 6º do PL 352 e eu vou ler na íntegra para não ter engano. Se em qualquer caso de atendimento médico for detectada uma gravidez em que as condições sociais e psicológicas da gestante indiquem propensão ao abortamento ilegal, o município requererá medidas judiciais cabíveis para impedir tal ato, inclusive a internação psiquiátrica. Olha, esse PL, esse projeto de lei, minha gente, ele institui o pré-crime, o crime prévio. Porque eu pensei que o dom de adivinhar as intenções criminosas de alguém era exclusivo de ficção científica, mas não. Aliás, tem um filme muito bom sobre isso, que é o Minority Report, com o Tom Cruise, né? E nesse filme, o sujeito era punido, era preso e punido antes mesmo de cometer o crime, só porque adivinhou-se que ele cometeria o crime. É mais ou menos isso que o PL propõe. Mas isso é ficção. Não existe. Então, pergunto, como é que o município poderá saber da propensão de determinada gestante ao abortamento ilegal? Como adivinhar que grávida A ou B tem inclinações para cometer o abortamento ilegal? Esse PL, ele chega ao cúmulo de insinuar que mulheres pobres e mães solteiras seriam criminosas em potencial. E para evitar que elas tentem fazer o abortamento ilegal,
Elas deveriam ser trancafiadas numa clínica psiquiátrica como se loucas fossem. Ou seja, você pune a mulher antes mesmo dela praticar um crime. Só pela suposição de que ela poderia praticá-lo. Isso não existe. Isso não existe no direito. E como se tudo isso não fosse bizarro bastante, já é, o projeto de lei em questão, ele cria despesas que não poderão ser bancadas pelo município. Ora, o município mal pode manter abertas as clínicas e pronto-socorros. Enfim, esse projeto ele é despropositado, ele extrapola os limites do legal, do bom senso e, para arrematar, ele fere até o princípio da competência legislativa, porque cabe somente ao chefe, ao executivo, propor lei que implique em demanda orçamentária, ou seja, gastos no orçamento do município. Sim, eu entendo o desejo do parlamentar de dificultar ao máximo o abortamento legal, né? O abortamento mesmo nos casos em que a lei, a Constituição permite. Eu sei que o Fernando Holliday é contrário ao abortamento. Mas olha, vereador, a criminalização do abortamento é um combate que só pode ser travado em outro fronte, em outro local, em outro fórum, mais precisamente no Congresso Nacional. Então, deixe esse assunto para quem tem prerrogativa. Boa noite, Brasil.